Bom dia, graça e paz. Estamos retornando para a sequência da série de estudos bíblicos na nossa escola bíblica dominical. Hoje, domingo, agora 9 horas da manhã, e neste primeiro dia da semana, a igreja está reunida para celebrar a Cristo, principalmente a sua ressurreição, a vitória sobre a morte, para dar-nos a salvação eterna. E agora estamos começando a nossa EBD online, que é um resumo, uma síntese do estudo da Bíblia que os professores e alunos estão realizando também neste horário, neste momento, nas classes, no prédio do templo da nossa igreja. E você está convidado a participar conosco também. Vamos orar e vamos trazer então o tema deste domingo, o estudo de um personagem aqui fez a diferença na história da igreja, segundo a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus. Oremos. Pai, obrigado por esta manhã, por esta semana. Muito obrigado a Deus porque estamos reunidos novamente para juntos estudarmos a tua santa e poderosa palavra. Que nesta manhã, que neste estudo, o teu Espírito Santo esteja ensinando e que possamos aprender e que possamos também obedecer a tua palavra, a tua vontade. Abençoe, ó oh Deus, cada um de nós. Abençoe o teu povo, a tua igreja aqui e todo o teu povo sobre a face da terra. Em nome de Jesus. Amém. Simão, o Mago. Nós vamos falar hoje sobre um personagem é, que nos ensina com aquilo que ele pensava de errado. Falava de errado e fazia de errado. Normalmente nós gostamos de observar a história dos vitoriosos, daqueles que estão certos, daqueles que estão vivenciando a verdade, dando um bom testemunho. Mas a verdade é que nós podemos e devemos também aprender quando os outros erram, quando os outros falham, quando os outros se equivocam. Nós precisamos estar sempre atentos, com os olhos abertos, para aprender. Com todos, aprender com os bons exemplos, mas também com os exemplos ruins, com os exemplos maus. Este é o caso. Nós vamos aprender com Simão, o mago, Atos 8, de 9 a 24, sendo que o versículo 20 é o versículo chave, e aqui nós lemos o seguinte na Bíblia: Mas Pedro respondeu, que o seu dinheiro seja destruído junto com você, pois você pensou que com ele poderia adquirir o dom de Deus. Eu vou reler palavras duras ditas pelo apóstolo Pedro para Simão. Mas Pedro respondeu: Que o seu dinheiro seja destruído junto com você, pois você pensou que com ele poderia adquirir o dom de Deus. Qual é o objetivo? Qual é o alvo? Qual é a intenção? ao estudarmos esta lição. O que queremos aprender? O que precisamos aprender ao observarmos mais atentamente a história da vida deste homem chamado Simão. Ao estudar esta lição, você vai reconhecer a importância do discernimento na vida cristã e perceberá a necessidade do estudo bíblico e da comunhão com Deus para se livrar das ciladas do inimigo. Aquele que conhece a Deus Aquele que conhece a palavra de Deus e tem uma vida de oração não vai cair nas ciladas astutas do inimigo, o diabo, que está trabalhando o tempo todo para desviar você, para desviar qualquer um de nós da palavra de Deus, da vontade de Deus, da verdade de Deus. Para melhor compreendermos, Sobre Simão o Mago, precisamos conhecer um pouco da história, do contexto onde Simão viveu e onde todas estas coisas aconteceram. Bom, muitos séculos antes de Cristo, o Império Assírio no auge do poder dominou a parte de Israel conhecida como o Reino do Norte. Essa potência, a Assíria, foi a primeira a usar uma técnica que muitos continuam usando até hoje, a técnica da deportação e do reassentamento para pacificar, para dominar, para controlar os lugares conquistados. O que isso significa? Essa tática ela era ah, utilizada retirando parte das pessoas da sua terra e preenchendo aquele lugar vazio. Com pessoas de outras culturas, outras religiões, outros idiomas, outras ideologias. O resultado então disso era uma mistura muito grande, uma miscigenação profunda, e então aquele local perdia a sua identidade, especialmente a sua identidade religiosa, especialmente a sua identidade nacional. Então, na época de Jesus, esta ruptura ainda era muito grande. Jesus ilustrou o amor ao próximo com a parábola do bom samaritano. A Bíblia registra que Jesus contou essa história na contramão desse movimento de uh, miscigenação, de mistura. Por quê? Porque os samaritanos eles eram fruto dessa estratégia de guerra. Alguns judeus, mas também alguns Pagãos, de nações pagãs, houve essa mistura. Não eram judeus, entre aspas, puros, etnicamente, religiosamente falando, como aqueles que estavam no sul de Israel, que estavam principalmente em Jerusalém. Deus se importa com as pessoas e não com os lugares. De todas as tribos, povos, raças, línguas e nações, Deus se importa com as pessoas, Deus não se importa com os lugares. É por isso que em João, capítulo 3, versículo 16, está escrito que Deus amou o mundo todo, Deus amou o mundo inteiro, todos os povos, todas as raças de todos os países. Quando nós estudamos a vida de Simão, Simão de Samaria, nós estaremos aqui. Hoje trazendo para debate algumas perguntas interessantes, algumas perguntas que vão ensinar a nós hoje, trazendo lições práticas para nós hoje, aqui e agora. Primeiro, primeiro ponto é uma pergunta, e a pergunta é: será que todo convencido é convertido? Será? Outro dia uma senhora perguntou ao pastor. É possível crer em Jesus e não segui-lo? É possível colocar a minha fé em Jesus, mas não segui-lo? Então eu disse: há uma grande incoerência aqui. Todo aquele que crê em Jesus segue Jesus. Todo aquele que tem fé em Jesus vai caminhar com Jesus. E eu ilustrei: disse para aquela senhora, você está doente, vai ao médico e o médico receita um remédio. Se você confia no médico e confia no remédio, você vai comprar e tomar aquele medicamento. Mas se você não tem fé naquele médico, não confia, não acredita nele nem no remédio, você não vai comprar, você não vai tomar o remédio. Então há aqui uma incoerência. Por que você foi ao consultório e esteve com o médico? Por quê? É preciso haver coerência. Todo convencido é convertido. O texto mostra na Bíblia a história de Simão, um homem que chegou à fé, foi batizado, tornou-se um verdadeiro crente, aparentemente. A narrativa de Lucas diz que ele era um homem de Deus genuinamente. Mas nós vamos descobrir depois que ele, embora tenha sido até batizado, ainda não havia vencido a barreira e se tornado uma nova criação. Ele ainda estava repleto do velho homem. Para um comentarista do Novo Testamento chamado Pastor Houston, Simão não era um deles. Ele estava apenas na fronteira do reino. Ele não havia entrado no reino ainda. Ao tentar comprar o poder de Deus, ao tentar comprar o dom de Deus, que é dado gratuitamente, Simão foi repreendido por uma palavra muito dura. Pedro, com muito amor, mas de uma maneira muito incisiva e contundente, disse a ele que ele e o seu dinheiro seriam destruídos. Um crente legítimo, inspirado, cheio do Espírito Santo de Deus, ele. Age com arrependimento, compreende o seu pecado, pede perdão, muda o seu comportamento, muda a sua maneira de pensar. Mas não foi o que aconteceu com Simão. Ele apenas pediu para não morrer. Não havia, portanto, uma conversão verdadeira, uma conversão genuína. O que houve foi medo de morrer, quando Pedro disse que você morra juntamente com o seu dinheiro. Não havia, então, em Simão uma preocupação autêntica com a eternidade. Ele estava muito mais preocupado com a sua vida aqui na terra. Justino, um dos mártires da igreja que viveu no segundo século, ele amplia esta percepção sobre a vida de Simão. Ele escreveu que aquele homem Simão se separou da igreja, fundou uma outra igreja, uma igreja gnóstica, e trouxe uma dor de cabeça enorme para a igreja verdadeira do Senhor Jesus. Os gnósticos eles tinham ah, um apreço pela alma, mas desprezavam o corpo. Com o passar dos anos, Simão foi designado heresiarca ou arquerético. E foi um problema gigantesco para todas as igrejas ao longo daquele tempo em muitas cidades, em muitos lugares. Ponto 2, para nossa reflexão, outra pergunta, outra pergunta preciosa e importante. Todo poder é de Deus. Lembro de uma vez encontrar-me com um membro da nossa igreja que estava sentindo uma dor de dente muito grande, e ele disse que saiu de madrugada de casa para procurar uma farmácia aberta 24 horas e comprar um remédio. E isso aconteceu lá em Minas Gerais. Este homem então encontrou com uma pessoa na rua e aquela pessoa do outro lado da, da rua, na verdade, do outro lado, em outra calçada, olhou para ele e disse você está sentindo uma dor de dente muito forte, não é? Este irmão da igreja ficou assustado e veio perguntar, pastor: o que é isso? Será que era o poder de Deus? Eu disse a ele: nem todo poder é de Deus, nem todo milagre é feito pelo Senhor, nem todo sinal extraordinário vem dos céus. A Bíblia diz que o diabo é o pai da mentira. Isso significa que a especialidade dele é enganar as pessoas. Em todas as épocas e em todas as culturas, grandes sinais e prodígios chamaram a atenção das pessoas. Em algumas delas, os detentores desse poder alcançaram riquezas, lugar de destaque, mas não era o poder de Deus. Não era Deus se revelando, não era Deus agindo, não era Deus apresentando o seu poder. Nos primeiros dias da igreja, os cristãos estavam familiarizados com os sinais, maravilhas, milagres e prodígios que Jesus fez, que o Espírito Santo de Deus estava fazendo, que Deus, de modo geral, estava fazendo. Alguns, então, que estiveram pessoalmente, viram com seus próprios olhos Jesus, os apóstolos, mas também eles presenciaram muitos falsos sinais e prodígios que não tinham nada a ver com o verdadeiro cristianismo. Então, uma questão muito importante para o nosso debate hoje é esse. Será que todo poder, em nome de Deus, é realmente divino? Não, claro que não, nem sempre. Pessoas são usadas pelo inimigo, pessoas são usadas pelo diabo para enganar. E ele, então, muitas vezes, de maneira muito falsa, ele faz sinais, faz milagres. Faz coisas extraordinárias para despertar a atenção das pessoas, mas para desviar as pessoas do caminho de Cristo e levá-las ao inferno. A história de Simão, cujo personagem estamos hoje trazendo com ênfase no nosso estudo, ajuda a responder essa pergunta, porque o texto bíblico afirma que a realização de possíveis sinais era originária das artes mágicas. Mas mesmo assim impressionava as pessoas. E o mago era chamado de grande poder. Vejam só, grande poder, para tentar associá-lo a Deus, para tentar associá-lo a um poder que seja divino, embora não fosse. Há outros registros bíblicos de ações milagrosas, mas que não foram milagres atribuídos a Deus. Em Êxodo 7, por exemplo, os sábios, feiticeiros e magos do Faraó fizeram coisas milagrosas diante de Arão e de Moisés. Em Atos 16, a Bíblia narra a história de uma menina escrava que, por meio de um espírito de adivinhação, ela conseguia saber o futuro, mas não era Deus agindo na sua vida. Com certeza, era outro espírito e não o Espírito Santo de Deus. Então, como é que nós podemos concluir essa parte? Respondendo que não, nem todo poder é de Deus. Muitas vezes é Satanás que está enganando as pessoas. Por isso, precisamos buscar todos os dias discernimento espiritual. Pedir que o Espírito Santo de Deus nos ajude, nos dê sabedoria, entendimento da sua palavra, para discernirmos aquilo que é de Deus daquilo que não é de Deus. Como nem todos os poderes vêm de Deus, discernir entre a ação divina e a ação diabólica é um grande desafio para nós crentes em todo o tempo. Não podemos duvidar daquilo que Deus pode fazer, mas, ao mesmo tempo, não podemos acreditar em tudo que está diante dos nossos olhos, porque nem tudo vem de Deus, nem tudo vem do Senhor. Precisamos ter discernimento. Ponto 3. Outra pergunta. O primeiro ponto é uma pergunta, o segundo ponto é uma pergunta, o terceiro ponto do estudo da nossa lição de hoje é mais uma pergunta interessante para nós pensarmos, refletirmos, considerarmos e crescermos espiritualmente. Tudo que tem valor tem preço? Tudo que tem valor tem preço? Palavras similares, palavras semelhantes. Praticamente há um sinônimo aqui. Mas, se nós pensarmos com cautela, com cuidado, com profundidade, nós vamos descobrir que a resposta é não. Nem tudo que tem valor tem preço. Enquanto preço é uma quantidade exigida em troca de um determinado produto ou serviço, valor é uma qualidade dada a quem se gosta ou ao que se gosta. Então, nem tudo que tem valor tem preço. Há algumas coisas que não têm preço. Por exemplo, o amor de uma mãe pelo seu filho, pela sua filha não tem preço. O amor de Deus por nós não tem preço. O que tem preço pode ser comprado. O que tem valor nem sempre pode ser comprado. Tudo o que tem preço, como você vai lá na loja, no supermercado, você vê uma etiqueta lá, tem um valor, tem um preço, você pode comprar. Mas nem tudo que tem valor tem etiqueta, tem números, tem preço e pode ser vendido ou comprado. Mesmo enriquecido financeiramente pela magia e pela boa-fé das pessoas, foi direto no ponto, porque queria mais dinheiro, queria mais poder, queria mais fama. Simão perguntou: quanto custa esse poder? Eu pago, eu compro, eu quero, eu preciso. Simão não havia ah, compreendido essa máxima: nem tudo que tem valor tem preço. Ele, ele queria comprar o dom de Deus, ele queria comprar o poder de Deus, ele queria comprar a capacitação que Deus dá gratuitamente através do seu Santo Espírito. Simão estava equivocado e a resposta de Pedro foi dura. Foi dura, que o seu dinheiro seja destruído juntamente com você. Agora ouça: em 2 Reis, capítulo 5, a Bíblia conta a história de um comandante do exército sírio que procurou o profeta Eliseu por causa da sua lepra, uma doença que naquele tempo ainda não tinha cura. Depois de conseguir a autorização do seu rei, na mão, o comandante foi ao encontro do profeta de Deus, levando uma grande quantidade de ouro, prata e roupas preciosas. Ele queria pagar pelo milagre, ele queria comprar pelo milagre, comprar o milagre que ele tanto necessitava. Mas ele não conseguiu, porque o profeta de Deus disse a ele que não era assim que ele seria curado. Tinha muito valor aquela cura, aquele milagre, mas não tinha preço. Não há preço para aquilo que realmente tem valor. A graça de Deus é tão valiosa que é de graça, não tem preço. O dinheiro não pode comprar aquilo que Deus pode oferecer. Diante de todos esses desafios que a lição de hoje traz a nós, é, precisamos. É, colocar aqui diante de vocês alguns princípios. Princípios que vão ajudar o povo de Deus a saber julgar todas as coisas, retendo apenas aquilo que é bom, aquilo que vem de Deus, aquilo que é abençoador. Listamos aqui seis pontos. E eu quero compartilhar agora para a conclusão eh, do nosso estudo bíblico da EBD Online hoje. Primeiro, filtre todas as coisas com a Bíblia Sagrada em mãos a Palavra de Deus. Dois, mantenha-se sempre em comunhão com o Senhor, todos os dias orando, lendo a Bíblia, adorando, louvando, cultuando e também participando das atividades da sua igreja. Três, ore, ore, ore. E através da oração, peça que Deus dê a você sabedoria, peça que Deus dê a você discernimento. 4. Analise a vida e o testemunho dos que falam em nome de Deus. Muitas vezes, observando o comportamento da pessoa, a ética, a moral, você já vai ter a resposta para saber se é de Deus ou não. 5. Ouça irmãos em Cristo com mais experiência, especialmente aqueles que possuem o dom espiritual do discernimento. E, em sexto lugar, nunca duvide daquilo que Deus pode fazer. Deus pode todas as coisas, mas sabedoria. Fique atento, porque nem tudo vem do Senhor. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe o seu lar, a sua família. Daqui a pouco, às 10 horas e 10 minutos, o nosso culto da manhã e à noite, às 7 horas, o nosso culto de adoração. Você está convidado a participar presencialmente no templo da nossa igreja, em comunhão com os irmãos ou também aqui através do nosso canal exclusivo no YouTube. Até o próximo domingo, um grande abraço, Deus continue abençoando você.